e compostos. Como é que aceitaram o desafio de aqui imitarem uma boys band? Foi o Pedro Carvalho. Não foi nada. Tu vais ser quem? O Duck não? Não, um melão. Um melão. Neste caso, não, neste caso uma meloa, porque... um melão era mais encorpado, exatamente. Quem vai fazer de Duck? Sou eu, sou. Tu, muito bem. Não vamos por aí. E tu, e tu? João Portugal? Não, eu vou ser o Gonzo. O Gonzo, olha, muito Gonzo em conhecer-te. Não vamos chamar. E tu vais ser quem? O Portugal. Portugal e ali o Pedro Queiro. O Carlos, Carlos, Carlos. E ensaiaram muito? Não, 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 nada. Não, foi o pai mais ou menos. Mas sabem cantar? Sabem cantar? Não, sabem cantar? Cantar. Sabemos já, desde que nasci, desde que sou criança. Eu às vezes canto, às vezes canto. Para mim, às vezes até olho e começo a cantar. Tu cantas bem? Eu também canto bem. Eu acho que melhor é tirarmos isso ali. Portanto, vamos já entrar no elevador, se faz favor. Jorge Corrua. Sim, Hélder Agapito, João Catarri, Pedro Queiro, Pedro Carvalho. E aí vem o Zé Excesso. Até já. Muito boa noite, como presidente do júri, o que é que achaste da prestação dos nossos convidados especiais? Conseguimos reunir os cinco outra vez?